que não houve apelação, não houve apreciação da apelação. Por que digo isso? Porque o parecer pré-opinante, o parecer da Egrégia Procuradoria de Justiça, diz que, apesar de pugnar no seu dispositivo do parecer o conhecimento da revisão criminal, no corpo da argumentação do Ministério Público na Corte, diz que a revisão criminal não seria apta a uma terceira instância ou, quiçá, uma segunda apelação. Não houve apelação em face da fuga do revisionando, do peticionário, e, portanto, o tribunal, o Egrégio Tribunal de Justiça do Ceará, não apreciou a questão posta. No que tange à questão de fundo, excelências, um duplo homicídio e resistência. A resistência já alcançou a prescrição. Mas o duplo homicídio que aconteceu numa pequena comarca, que aconteceu num local no qual as testemunhas ouvidas sob o pano do contraditório não trouxeram elementos probatórios capazes de denominar a autoria delitiva dos homicídios. Por que digo isso? Porque foram duas testemunhas ouvidas sob o pano do contraditório, uma de nome Francisca, que estava acompanhando um dos envolvidos, e uma testemunha presencial, senhor Manuel, esse senhor Manuel, excelente, Manuel Pires do Nascimento, ele disse que houve uma confusão generalizada, que houve de fato uma briga generalizada na qual essa briga, as pessoas utilizaram cadeiras e as pessoas utilizaram facas. Entretanto, esse senhor Manuel Pires do Nascimento, ouvido as folhas 184 e 185 do volume 3, excelências, não trouxe a colação, não trouxe a identificação dos autores dos fatos. Porque não foi apenas e tão somente o revisionando condenado, não foi apenas o peticionário condenado, mas sim outras pessoas, e por uma questão de lealdade até irmão de sangue do peticionário, excelências. Entretanto, por que o peticionário foi envolvido nessa ação penal? Por que o peticionário foi condenado nessa ação penal? De acordo, vilipendiando a primeira figura do artigo, o inciso 1 do artigo 621 do Estatuto de Rio. Ou seja, a decisão do Egrégio Conselho de Sentença vilipendiou a prova dos autos, afrontou a prova dos autos, já que o Ministério Público, detentor do ônus da prova, já que o Ministério Público, conforme melhor estabelece a exegética contida na primeira parte do artigo 156 do Código de Processo Penal, não trouxe, não fez uma correlação com a devida e máxima vênia ao Ministério Público. Mas, Sua Excelência, que tem o Ministério Público num todo, que tem o dever de comprovar a autoria e materialidade, neste caso, não o fez, porque a testemunha que foi trazida no bojo da ação penal não conseguiu identificar a pessoa do peticionário Francisco. E por que ele foi envolvido? Porque eles saíram, ele estava no contexto, ele não desdisse que estaria no local dos fatos, ele não fala que não pegou uma cadeira para se defender, ele fala sim, meu irmão estava sendo agredido por dois seguranças com cacetetes, e aí as pessoas se voltaram contra ele, peticionário, e ele disse, eu peguei sim uma cadeira para me defender, e portanto, depois ele foi embora, ele deixou o local, deixando o local próximo ao cemitério, eminentíssimos desembargadores que compõem, sem dúvida nenhuma, a escola da magistratura brasileira, ele não parou numa blitz, que seria uma blitz policial, e, portanto, ele foi custodiado e foi preso, detido mais à frente. Então, por ele ter, aspas, fugido da tal blitz, que ele foi envolvido nessa persecução crime. Razão pela qual, excelências, respeitando, sim, a soberania do Egrégio Conselho de Sentença. Mas essa soberania não pode vilipendiar a messe probatória coligida na persecutio criminis. Razão pela qual, não trazendo o Ministério Público elementos
aptos à guisa de superdanear a autoria delitiva a emister o deferimento do pleito revisional, sem afrontar, evidentemente, a soberania do Conselho de Sentença, absolvendo-o das imputações levadas a efeito. Entretanto, já encerrando, porque a perolação há de ser concisa, no que pertine à tese subsidiária, que é a expiação, que é a dosagem da pena, o meritíssimo juiz presidente do Egrégio Tribunal do Júri, na oportunidade, cuja pena não foi revista em grau de apelação por vossas excelências, disse assim: réu tecnicamente primário, sem anotação de antecedentes, conduta social sem registros e negativo, personalidade de homem comum, todavia reveladora de agressividade, dada a forma como se ouve quando da perpetração das mortes das vítimas. Motivos dos crimes desfavorecem o réu, dada a inexistência de indícios... Olha só, excelência. Motivos dos crimes desfavorecem ao réu, dada a inexistência de indícios de que tenha agido em legítima defesa própria ou de terceiro. Excelência, não se discute na dosagem da pena o rechaço da exculpante. Na dosagem da pena, é mister que o julgador, e é assim que nós aprendemos com vossas excelências, analisem os predicados estabelecidos no artigo 59 do Estatuto Substantivo Penal. E, ao analisar, e não o tipo penal em si no qual ele já foi condenado, mas sim os predicados positivos e também negativos do artigo 59, e na primeira fala da sentença, quando estabelece o meritíssimo juiz, e de fato estabeleceu o meritíssimo juiz, os predicados positivos do revisionando, apresenta-se-nos que uma pena de 34 anos de reclusão é totalmente desproporcional ao caso subjúdice. E mais, o correu Gerdeão Alves Saraiva, na mesma imputação, nos mesmos fatos, na mesma participação, foi condenado a 26 anos de reclusão, contrariando a isonomia, contrariando a igualdade, contrariando a proporcionalidade. Se vossas excelências, é o que a defesa pugna na parte final, reprocharem a tese de absolvição, a defesa pugna que vossas excelências, que compõem a escola da magistratura brasileira, verifiquem a proporcionalidade e a fundamentação estabelecida na pena para que esta não fique contraditória com o correu Gerdeão Alves Saraiva, e que Deus ilumine mais uma vez a consciência e o julgamento que vocês farão nesta tarde. E muito obrigado pela irrestrita e singular atenção dispensada a este advogado. Muito bem. Concedo a palavra à representante do Ministério Público. Senhor presidente dessa sessão criminal, desembargador Lincoln Araújo, demais desembargadores e desembargadoras aqui presente, doutor Eugênio Malavasi, pronunciei correto? E na pessoa de Vossa Excelência, saúdo os demais advogados presentes nessa sessão, doutor Canamari, ilustre representante da Defensoria Pública, doutor Nilciton, Luiz Eliésio, que organiza esta sessão na parte da informática. O Francisco Alexandre Alves Saraiva praticou o crime do artigo 121, parágrafo 2º, inciso 4º, combinado com o 329 do Código Penal. E condenado que foi, a defesa vem agora pugnar pela desconstituição da sentença transitada em julgada, haja vista que o juiz de piso declarou deserto o recurso apelatório interposto em seu favor em virtude da fuga do revisionando. Assegura a defesa
que a condenação do Conselho de Sentença ocorreu de forma contrária à apuração da prova, a prova que está nos autos. No caso da espécie, a análise dos autos evidencia que o presente pedido de revisão criminal pretende rever a decisão judicial que lhe foi desfavorável e que, de modo algum, presta-se ao desiderato legal contido no pedido inserto nos artigos 621 do Código de Processo Penal. A alegação da nulidade suscitada por isso não socorre o pedido revisional, aduz que a decisão que declarou deserto o recurso de apelação interposto em favor do revisionando teria cerceado seu direito de defesa. Na verdade, ao tempo da decisão do trânsito em julgado, datada de 21/2/2000, o artigo 595 do CPP não havia sido revogado. E ele diz o seguinte: se o réu condenado fugir depois de haver apelado, será declarada deserta a apelação. Fecha aspas. Portanto, o juiz de piso, por essa razão e a favor da norma penal, proferiu sentença escorreita e juridicamente sustentável. E a hipótese não se subsume às regras incertas no artigo 621 do CPC, que respalda o ajuizamento desta revisão criminal. Solução diversa causaria indevidamente e indesejavelmente a insegurança jurídica. Quanto ao mérito de que não há prova nos autos a respaldar a decisão condenatória, porque as testemunhas não teriam sido suficientemente convincentes ou não trariam, não refletiriam a cena do crime, é apenas uma argumentação defensiva e que merece todo louvor pela eloquência e pelo brilhantismo de quem a patrocinou. Mas a sentença condenatória, ela permanece robusta, impassível e, portanto, sem merecer qualquer retificação por ocasião desta revisão criminal nesse ato. Portanto, o Ministério Público reitera o posicionamento já ofertado nos autos do processo dessa revisional e pugna pelo seu improvimento. Muito bem, muito bem. Concedo a palavra ao eminente relator, Eduardo Sérgio Parente. Pois não. Novamente, boa tarde a todos. Parabéns pelas manifestações. Mas, realmente, o Ministério Público tem razão. A questão principal aqui é a questão levantada da segurança jurídica, né? E o meritíssimo juiz, à época, ele apresentou todos os fundamentos para que o réu, ora requerente, recorresse em liberdade, porque o recurso apelatório não foi conhecido nos termos do artigo 594 do Código de Processo Penal, porque, consoante se observa as folhas 36 a 37, o réu evadiu-se do ergástulo, sendo este um requisito de admissibilidade recursal à época do julgamento do processo, inclusive perfilhado pelos tribunais pátrios, consoante se observa pela leitura das jurisprudências contidas no voto e datadas de período anterior ao ano de 2007. Assim, tens que na espécie deve ser aplicado, até mesmo considerando exatamente a segurança jurídica das decisões, o princípio tempus regit actum, ou seja, de que mesmo após a edição da lei número 12.403, a lei e a jurisprudência vigente à época do fato é que regerá a relação jurídica traçada. Isto a fim de que se atribua estabilidade às decisões, vez que se admissível a pretensão aqui aduzida, por certo o Poder Judiciário estaria malfadado a reanálise da situação de todos aqueles casos parelhos em que o recurso apelatório foi inadmitido em razão do cumprimento da antiga redação do artigo 595 do Código de Processo Penal. Circunstância esta, por certo, que causaria instabilidade no sistema jurídico, atingindo, bem assim, a segurança jurídica que se confere às decisões, sobretudo quando estas encontram-se acobertadas pelo mando da coisa julgada, como no presente caso. São precedentes, há precedentes desta corte, inclusive neste sentido.
Portanto, presidente, não há outra conclusão senão a de que, para as decisões predecessoras ao entendimento fincado no ano 2009 pelo STF e anteriores às leis 11.719 e 12.403, não há que se falar em admissibilidade de nulidade processual, em razão da aplicabilidade do artigo 595 do Código de Processo Penal, exceção recursal ante o fato de o réu não ter se recolhido preso ou ter fugido. Ato de contínua análise, o requerente aduziu até mesmo que a condenação imposta encontrava-se destoante das provas contidas nos autos, considerando que a palavra do requerente não foi levada em consideração e que o argumento apresentado por ele desde o início da persecução penal era de uma só voz e que as testemunhas ouvidas nada comprovaram acerca de sua autoria delitiva. Nesse particular, a contrariedade à prova dos autos deve ser entendida de maneira restritiva, isto é, a contradição entre o contido na decisão condenatória e as provas dos autos precisa ser manifesta, flagrante, dispensando qualquer avaliação subjetiva da prova, sob pena de a revisão criminal se transmutar em apelação, o que não se revela na hipótese dos autos e, portanto, não pode ser admitido, pelo que a revisão criminal não pode ser conhecida neste ponto. Na esteira desse raciocínio, é uníssono o entendimento jurisprudencial. Concernentemente à idoneidade das circunstâncias judiciais, tem-se que a jurisprudência pátria e até mesmo esta Egrégia Corte de Justiça, no âmbito da sessão criminal, tem admitido a possibilidade de reavaliação, não sendo o caso em apreço da aplicabilidade do entendimento sumular número 56 do TJCE, haja vista que tal situação não foi objeto de análise em sede recursal, até mesmo porque o AP... Presidente, eu acho que o desembargador Sérgio... Doutor Nilson. O desembargador Sérgio está com conexão baixa, sinalizando aqui. Minuto, desembargador. Até baixa a zero. Que tivesse conectado. Agora sim. Perdão. Tá bom, peraí. Vamos ver aqui o que é que acontece. Nós estamos lhe ouvindo. Doutor Sérgio, pode prosseguir. Acho que travou mais uma vez. Novo. Rapaz, eu tô com vontade de tentar conectar aqui ao celular. Agora estamos lhe ouvindo. Agora estamos lhe ouvindo na sessão. Tá bom. Bora ver aqui. Estamos ouvindo. Estamos ouvindo bem. Perdão, é porque tá realmente uma instabilidade aqui. Eu vou tentar aqui, se não der certo. Pode estar tá me conectar. Você, só como sugestão, o senhor pode desligar o. Tudo bem, senhor. O vídeo e ficar só no áudio. Pode desligar o vídeo e ficar no áudio que melhora, dá para melhorar a conexão. Mas. Desliga o vídeo. Desligando. A questão maior é se eu estou conectado ou não, entendeu? Eu acho que está conectado. Estou me ouvindo bem. Está conectado, estamos ouvindo. Eu vou tentar aqui, se travar, aí eu tento só no áudio, se não der certo, aí eu tento pelo celular, tá bom? Me perdoe, foi a conexão aqui. Ok. Acho que está um vento forte aqui e a minha não Isso é acontece. Fita, e aí cai. Isso acontece, Divaldo. Pois não, perdão. O pior é não saber muito onde é que eu estou. Eu até tinha voltado para a ementa.
justamente pedindo permissão para ler a ementa. Eu li o voto todo e eu vou ler a ementa aqui. Se os senhores acharem suficientes, eu paro nela, porque de qualquer forma eu tenho que ler. A ementa, leia a ementa. Então vamos lá. Pode ler a ementa. Direito processual penal e penal, revisão criminal, crimes de homicídio qualificado, resistência, artigo 121, parágrafo 2º, inciso 4º, combinado com o artigo 329, ambos do Código Penal. Pleito de nulidade em razão da deserção nos moldes do artigo 595 do Código de Processo Penal. Não acolhimento, norma que na época da sentença e trânsito em julgado era perfeitamente aplicável, inclusive chancelada pela jurisprudência pátria e dos tribunais superiores. Incidência do princípio tempus redit iatum em prestígio à segurança jurídica que deve guardar as decisões judiciais, pleito de reanálise de prova, argumento de que a condenação foi contrária à prova dos autos, inviabilidade, ausência de comprovação de alguma nova evidência que possa beneficiar o requerente, espécie que não incide nenhuma das hipóteses do artigo 621 do Código de Processo Penal, precedentes neste sentido, revisão criminal não coincida neste ponto, dosimetria, reanálise e possibilidade de desacertos encontrados na primeira fase, inidoneidade das vetoriais da personalidade, circunstâncias, consequências e comportamento da vítima, pena redimensionada, revisão criminal, parcialmente coincida e na parte cognoscível, parcialmente provida. Eu vou só ler o finalzinho aqui, que seria a definição da pena, o inciso 8. Diz aqui, revisão criminal parcialmente coincida e na parte cognoscível parcialmente provida, no sentido de redimensionar a pena do requerente para 28 anos e 6 meses de reclusão e 4 meses e 7 dias de detenção, isto pelo cometimento dos crimes previstos no artigo 121, parágrafo 2º, inciso 4º, duas vezes, combinado com o artigo 329, ambos do Código Penal. Acho que assim eu esclareço. Tudo bem? Tudo bem. Então pronto, devolvo a palavra, presidente. Me perdoe. Tá. Acontecido. Doutor Nilson, falta alguém votar? Não, todos votaram. Eu anuncio o julgamento. A corte, por unanimidade, conheceu parcialmente da revisão criminal e, na parte conhecida, lhe deu provimento parcial nos termos do voto do eminente relator. Parcialmente conhecida a revisão e parcialmente provida nos termos do voto do eminente relator. A decisão foi unânime. Vamos a outra sustentação oral. Muito obrigado e permitam-me me retirar. Muito obrigado, uma boa tarde, bom trabalho. Boa tarde, doutor. Boa tarde. Tem agora um agravo regimental número 09. É o agravo regimental número 062, 95, 95, dígito 89. Em que é agravante? Regivaldo Damásio dos Anjos. Agravado, Ministério Público do Estado do Ceará. Relator, desembargador Sérgio Luiz Arruda, parente. É mesmo, desembargador? O advogado está? Sim, excelência. Boa tarde, doutor Juvimário. Boa tarde. Vou pedir licença a todos para ler aqui o relatório. Cuidam os autos de agravo regimental em face de decisão monocrática de folha 595 a 599, que não conheceu de revisão criminal interposta pela defesa de Regivaldo Damásio dos Anjos, devidamente representado pelo causídico Juvimário Adrelino Moreira, em desfavor da sentença de folhas 25 a 45, proferida pelo juiz de direito da Vara Única da Comarca de Cedro, que o condenou na prática do crime capitulado no artigo 1º, inciso 1, A e B, combinado com o artigo 1º, parágrafo 4º, terceiro da Lei 9.455, na forma dos artigos 29 e 69 do Código Penal, a pena de 16 anos e 4 meses de reclusão em regime inicial de pena fechada. Em síntese, pretende o recorrente a anulação da sentença de primeiro grau para o fim de considerar o ato praticado pelo requerente como crime único,
crime continuado, aplicando-se o novo quanto da pena imposta ao mesmo e, por fim, modificando o regime inicial de cumprimento da pena. Ainda de forma subsidiária, requereu a extensão do artigo 580 do Código de Processo Penal ao argumento de que a pena do corréu Ulisses Pinheiro Amâncio foi redimensionada quando do julgamento da apelação criminal número 000-4317-49-2010. Nos autos originários, a douta Procuradoria-Geral de Justiça, a folha 595-599, manifestou-se pelo desprovimento da revisão criminal. Já neste agravo regimental, as folhas 20-21, a mesma não apresentou manifestação de mérito, considerando o artigo 270, inciso 2º do RITJCE, do Regimento Interno. E pós vieram-me conclusos os autos, é o que importa relatá-lo e devolvo a palavra, excelência. Muito bem. Com a palavra, o agravante, pelo prazo regimental. Todos me escutam? Sim. Excelentíssimo senhor presidente da sessão criminal, desembargador Lincoln, excelentíssimo relator, desembargador Sérgio Parente, excelentíssimos desembargadores, integrantes da sessão criminal, que é composta pelas três câmaras criminais do Tribunal de Justiça do Ceará, a quem cumprimento em nome dos desembargadores Mário Teófilo, estou vendo aqui, presidente da primeira câmara, Francisca Adelineide, presidente da segunda câmara, desembargador Henrique Jorge, da terceira câmara, com quem tive preciosos diálogos sobre as inovações trazidas pelo pacote anticrime. Ilustres representantes do Ministério Público e da Defensoria Pública, excelentíssimos colegas advogados, senhoras e senhores. Na minha sustentação oral, excelência, serei bem breve, porque o caso reflete uma evidente teratologia e se verifica essa situação alegada apenas olhando a denúncia, as alegações finais do Ministério Público e a sentença. Excelências, o agravo interno busca demonstrar que a presente revisão criminal proposta e inadmitida liminarmente pelo ilustre relator tem como base o artigo 621, inciso 1, do Código de Processo Penal, que trata do cabimento da revisão quando a sentença condenatória for contrária ao texto expresso da lei penal ou à evidência dos autos. E no caso dos autos, é flagrante a teratologia, pela ausência de correlação entre a denúncia e a sentença. E devo destacar que este egrégio Tribunal de Justiça de Ceará editou a súmula 56 com o seguinte enunciado. Não se conhece da revisão criminal com fulcro no artigo 621, inciso 1 do Código de Processo Penal, quando esta se fundamenta em teses já rechaçadas, em recurso de apelação. Destaque-se inicialmente que a súmula 56 não se aplica ao caso dos autos, porque sequer as teses levantadas na apelação foram analisadas ante a intempestividade do apelo. Da mesma forma, não se pretende utilizar desta ação autônoma para reanálise das provas e como uma segunda apelação criminal. Isso porque, excelências, as provas e os argumentos trazidos pelo revisionando, ora agravante, sequer foram analisados ante o indeferimento liminar pelo excelentíssimo senhor relator, desembargador Sérgio Parente. O que se busca de forma bem delimitada é que esta sessão criminal reconheça a flagrante falta de correlação entre a denúncia que pediu a condenação do agravante em crime único de tortura e a sentença que, sem qualquer aditamento da peça acusatória pelo parquê, condenou o autor da revisão criminal em dois crimes de tortura em concurso material em penas altíssimas, excelências, o que totalizou 16 anos e 4 meses de reclusão. E, excelências, na denúncia de folhas 20 a 24, folhas estas da revisão criminal, o Ministério Público pediu a condenação do agravante em crime único de tortura. Nas alegações finais da mesma forma, o Ministério Público, nas folhas 375 a 378, também requereu a condenação em crime único de tortura. Não houve, excelências, qualquer aditamento da denúncia ou requerimento expresso para condenação sequer em concurso formal de crimes. Entretanto, se verifica das provas dos autos que na sentença anexada houve a condenação em dois crimes de tortura em concurso material em flagrante mutatio libelli
e total falta de correlação entre a denúncia, as próprias alegações finais do Ministério Público e a sentença. É flagrante, portanto, nas provas dos autos, que mesmo sem requerimento do Ministério Público, que pediu a condenação do agravante em crime único de tortura ou qualquer possibilidade de defesa, excelências, pelo autor da revisão criminal, houve a condenação em dois crimes de tortura. Repito, que é flagrante a teratologia da sentença ante a ausência comprovada da correlação entre a denúncia e as próprias alegações finais do Ministério Público. E o agravante estava e está preso há tanto tempo, excelências, que pediu-se, na pressa, na correria, na elaboração da peça, a procedência da revisão criminal para reconhecer o ato praticado como crime único, porque isso já faria com que ele saísse do cárcere com a pena integralmente cumprida. Ocorre-se que, no caso dos autos, se faz necessário anular o processo desde a sentença, nos termos do artigo 626 do Código de Processo Penal, referente ao processo objeto da persecução criminal. Por isso e por tudo exposto, se requer e pede a vossas excelências que julguem provido o presente agravo interno com a consequente procedência da revisão criminal, a fim de anular, excelências, o processo desde a sentença, isso com a possibilidade que o Ministério Público, acaso entenda, adite a denúncia e seja possibilitado ao autor da revisão criminal, ora agravante, o direito de se defender de todos os fatos a ele imputados a serem devidamente e corretamente apreciados pelo juízo de primeiro grau da comarca de Sete. Que se permita, acaso o Ministério Público entenda, aditar a denúncia e entender que haja dois crimes realmente de tortura, que se possibilite ao revisionando, ora agravante, a possibilidade de se defender sobre esses fatos e afastar de vez essa total ausência de correlação entre a denúncia e a sentença. Requer-se também, excelências, com a procedência da revisão criminal, que seja expedido alvará de soltura para imediata liberação do autor da revisão criminal referente ao processo dos autos, acaso não esteja preso por outro. Grato pela atenção, é como requer. Muito bem, doutor. Concedo a palavra ao representante do Ministério Público. Desculpem. Estão me ouvindo? Pode prosseguir. Okay. Então, cumprimento, agradeço a Vossa Excelência, cumprimento novamente os desembargadores e os demais que eu já cumprimentei por ocasião da primeira sustentação oral, mas faço um cumprimento especial ao doutor Juvimário Moreira. Excelências, como eu mencionei bem no início da sessão, eu não tinha examinado os autos, porque por tratar-se de agravo regimental, não é costume o Ministério Público fazer a sustentação oral. Mas preocupada com a questão, eu corri rapidamente ao processo. E uma coisa me deixou muito impressionada. A denúncia, ela fala de uma tortura coletiva por vários dos autores, e houve uma passagem que eu li com muita rapidez, mas que me deixou muito preocupada e até um tanto mexida emocionalmente. Na hora em que os comparsas do Regivaldo Damásio dos Anjos foram flagrados, uma das autoras, estava já esquentando uma água fervente para derrubar em uma das vítimas. Bom, esse apenas é um desabafo que eu faço aqui a respeito do fato em si, que me deixou bastante preocupada. Então, por se tratar de agravo regimental, depois dessa revelação que me deixou bastante emocionada a respeito desse processo, eu vou me filiar ao que a colega Lúcia Maria Bezerra Gugel falou no processo, vou me filiar ao parecer dela, à manifestação dela, e que nesse caso de agravo regimental interno, o regimento interno desse
egrégio tribunal, no inciso 2, ele diz: se o recurso foi interposto em processo de natureza penal, o relator, não sendo o caso de reconsiderar o provimento judicial combatido, julgará o agravo interno, independentemente da pauta, proferindo o voto. E ela entendeu, e eu me filio ao entendimento dela, de que, nesse caso, não há necessidade de atuação do parquê. Portanto, eu deixo ao crivo de vossas excelências a respeito desse fato, mas deixo também a impressão que me deixou bastante comovida em relação a esse fato. Muito obrigada. Devolvo a palavra ao eminente relator. Feita a conexão? Todos me ouvem? Sim. Então vamos lá. Pode prosseguir. Para fazer a leitura. Pretende o recorrente a rediscussão de que a hipótese em apreço em que o réu foi condenado nas tenazes do parágrafo 1º, 1A e B, combinado com o artigo 1º, parágrafo 4º, 3º da Lei 9.455 por duas vezes, tendo em vista a existência de vítimas diferentes, de respeito à situação de concurso de crime continuado, artigo 71 do Código Penal, e não concurso material de crimes, artigo 69 do Código Penal, apontando inclusive que o meritíssimo juiz não observou a norma do artigo 384 do Código de Processo Penal, situação de mutatio libelli, sem o exercício da ampla defesa e contraditório processual. De forma subsidiária, tendo em vista que a pena do réu foi redimensionada no bojo do recurso apelatório 00043174902010, protestou pela extensão dos efeitos nos moldes do artigo 580 do Código de Processo Penal, tal qual aduzido no deciso monocrático, relativamente à situação de reanálise dos crimes em apreço sob o prisma de concurso material, argumento de que assim, por essa procedendo, o meritíssimo juiz até mesmo deixou de observar o artigo 384 do Código de Processo Penal, porquanto aplicou ao caso o concurso material de crimes, quando deveria ter incidido a continuidade delitiva sem oportunizar, para tanto, o exercício da ampla defesa e contraditório processual. Pense que a pretensão do revisionando não deve mesmo ser conhecida. É que tal questão de incidência ou não de continuidade delitiva é matéria que merece ser enfrentada no bojo de apelação criminal, considerando a necessidade de rediscussão das circunstâncias fáticas aliadas aos requisitos impostos pela lei penal, tais como condições de tempo, lugar, maneira de execução e outras semelhantes, que levam a crer que o cometimento do segundo delito é uma continuação do primeiro, situação esta que beneficia o réu, porquanto, se os crimes forem iguais, aplica-se a pena de um só dos crimes com a causa de aumento de um sexto a dois terços, e se diferente, aplica-se a pena do mais grave com a mesma causa de aumento. Assim, em não havendo o réu interposto a apelação em tempo hábil, não se pode admitir que, em sede de revisão criminal, seja rediscutido o mérito da demanda, levando-se em conta as circunstâncias de condições de tempo, lugar, maneira de execução e outras semelhantes, bem ainda a unidade de desígnios e o vínculo subjetivo entre os eventos, para se admitir a reformulação da pena do revisionado pelo que está com atenção no quadro atual do artigo 621 do Código de Processo Penal. Não fosse isso, por questão de retórica, mencione-se que o ministro e o meritíssimo juiz bem aplicou ao caso a situação do material de crimes, por considerar que o crime de tortura deu-se contra duas vítimas, sendo necessária, pois, como dito, a observância da teoria mista de que não só as condições de tempo, lugar, maneira de execução e outras semelhantes devem ser analisadas, como também de desígnios ou de vínculo subjetivo entre os eventos, o que demanda uma análise aprofundada das provas, vez para tanto até mesmo o modus operandi necessita ser revisitado, não havendo, então, que se falar em malferimento ao princípio da correlação, artigo 384 do Código de Processo Penal, precedentes. Também, se observarmos os termos da denúncia, veremos que o meritíssimo juiz, quando dá aplicação da pena, apenas aplicou a norma do artigo 69 do Código Penal, não havendo procedido nova capitulação jurídica do fato, que reforma a possibilidade de afastamento, o que reforça a possibilidade de afastamento do argumento de malferimento ao artigo 384 do Código de Processo Penal. Para além disso, quando do julgamento do recurso do Correio Lis Pinheiro Amâncio, foi mantido o reconhecimento da situação de concurso material de crimes, processo 00043174902010, já citado. Tem-se, pois, que para analisarmos a situação aduzida de continuidade delitiva, como dito, por certo, seria necessário adentrarmos nas provas das circunstâncias fáticas que, inclusive, em que pese não reapreciada no bojo do recurso ora revisionando, haja vista a interposição intempestiva,
foi reapreciada quando da análise do recurso do Correio, por ocasião da dosimetria, processo 004-317-49-2010, sendo mantida a situação de concurso material de crimes. Tal conjuntura de reanálise de provas não é permitida, como já dito, em sede de revisão criminal. Nesse sentido, colacionou-se até mesmo a jurisprudência do STJ. Por tais razões, mantém-se o deciso monocrático de folha 595-599 no tocante ao não conhecimento da revisão criminal concernentemente ao tema incidência de crime continuado, artigo 7.1 do Código Penal, e malferimento ao princípio da correlação, artigo 387 do Código de Processo Penal. Concernentemente à dosimetria da pena, necessário se faz o reconhecimento do pedido de extensão, artigo 580 do Código de Processo Penal, para que, reconhecendo a inidoneidade de fundamentos apresentados para a conduta social e consequências do delito, primeira fase da dosimetria, haja o redimensionamento da pena do recorrente revisionando. Recurso conhecido e parcialmente provido no sentido de reformar a decisão monocrática de folhas 595 a 599 para, conhecendo parcialmente da revisão criminal interposta, julgá-la parcialmente provida, redimensionando a pena do agravante para 13 anos e 7 meses de reclusão em regime inicial fechado por força do artigo 33, parágrafo 2º ar do Código Penal. É como voto, excelência, lhe devolvo a palavra. Pois não. Doutor Nilson, falta alguém votar? Não, desembargador Lincoln, todos votaram. Eu proclamo o julgamento. A Corte, por unanimidade, conheceu do agravo regimental e lhe deu parcial provimento nos termos do voto do eminente relator. Obrigado, excelências. Peço permissão para sair. Então, todos uma boa tarde. Felicidades, doutor. Vamos agora aos processos em pauta. 02 é a revisão criminal número 063-3608, dígito 34. A Corte, por unanimidade, não conheceu da revisão criminal nos termos do voto do relator, da relatora. 03, embargos infringentes e de nulidade número 000956, dígito 52. A Corte, por unanimidade, acolheu os embargos infringentes e de nulidade nos termos do voto da eminente relatora. 04. Revisão criminal número 062-7648, dígito 63. A Corte, por unanimidade, conheceu parcialmente da revisão criminal e ficou improcedente nos termos do voto do eminente relator. 05. Revisão criminal número 062-8253, dígito 43. A Corte, por unanimidade, conheceu da ação da revisão criminal e lhe deu parcialmente provimento nos termos do voto do eminente relator. 06. Revisão criminal número 062-9921, dígito 15. A Corte, por unanimidade, conheceu e negou provimento à revisão criminal nos termos do voto do eminente relator. 07. Revisão criminal número 063-1471, dígito 45. A Corte, por unanimidade, conheceu da revisão criminal e deu parcial provimento nos termos do voto do eminente relator. O 08 já foi julgado. 09. Revisão criminal número 062-2793, dígito 41. A Corte, por unanimidade, conheceu parcialmente da revisão criminal, mas lhe negou o provimento nos termos do voto do eminente relator. Senhor presidente, por gentileza. Pois não. A número Mário. 7. Eu não votei na número 7. É, e eu queria dizer também que eu tenho um voto declarado nessa revisão criminal. Eu votei na número 7. 7, presidente. Número 7? Ah. Então, vou retornar aqui ao número 7. É a revisão criminal número 063-1471, dígito 45, em que é requerente José Adenilson da Silva Lima, requerido do Ministério Público do Estado do Ceará, Correu, Narcélio da Silva Lima e outro, custos legis do Ministério Público do Estado do Ceará. Relator, desembargador Francisco Carneiro Lima. Presidente, eu não votei, mas parece que o desembargador Mauro tem um voto aí em separado. Sim, eu tenho um voto declarado. Então, concedo a palavra ao desembargador Mário Parente Teófilo Neto. Pois não. Em resumo, o meu voto declarado
é apenas no sentido de considerar o montante utilizado pelo juiz no tocante ao agravamento da pena, porque, inclusive, mais favorável ao réu do que utilizado pelo eminente relator. Então, eu venho dizendo, no meu voto declarado, o seguinte: peço vênia ao excelentíssimo desembargador relator para, mesmo concordando com alguns fundamentos apresentados, compreender que o cálculo aplicado no redimensionamento da pena não se encontra adequado ao caso em tela. Em pós-análise do dente dos autos, verifica-se que o juiz monocrático fixou a pena base em 18 anos de reclusão, desvalorando as seguintes vetoriais: culpabilidade, antecedentes, conduta social, personalidade do agente e circunstâncias do crime, tendo fixado para cada vetorial o quanto de 1 ano, 2 meses e 12 dias. Em seguida, agravou em 1 ano a pena intermediária, resultando na pena definitiva de 19 anos. No voto do eminente relator, nota-se que fora realizado o decote das vetoriais da conduta social e da personalidade do agente, de maneira adequada, redimensionando a pena base para 18 anos e 9 meses, fixando-se para cada vetorial negativo o quanto de 2 anos e 3 meses, por meio da utilização da fração de 1/8. Já na segunda fase, o relator aplicou a fração de 1/6, mas manteve a pena definitiva em 19 anos. Sabe-se que há posicionamento doutrinário e jurisprudencial acerca da possibilidade da incidência do critério ideal de 1/6 ou 1/8 para cada circunstância judicial negativa. No entanto, tal fração deve ser compreendida como patamar norteador cuja finalidade visa elidir possíveis desproporcionalidades e abusos no momento da fixação da pena. No caso em tela, compreendo que na primeira fase dosimétrica deve-se manter o critério adotado pelo juiz singular, ou seja, 1 ano, 2 meses e 12 dias, visto que se encontra adequado ao contexto delitivo e, sobretudo, com o escopo de elidir reformácio impeios. Assim, entendo que a pena base do crime previsto no artigo 121, parágrafo 2º, incisos 2 e 4 do Código Penal, deve ser redimensionada para 15 anos e 7 meses e 6 dias, em decorrência das vetoriais negativas da culpabilidade, maus antecedentes e circunstâncias do crime. Por fim, considerando que o juiz singular utilizou a qualificadora do inciso 4, surpresa, do supramencionado dispositivo como agravante, mantém-se a fração fixada no época condenatório de 1/18, resultando, portanto, na pena definitiva em 16 anos, 7 meses e 6 dias, uma vez que não há causas de aumento e diminuição de pena. Impende destacar que o instituto do não reformácio impeios deve ser averiguado em todas as fases dosimétricas e não somente no quanto da pena definitiva fixada, sobretudo quando se está diante da análise dosimétrica em sede de revisão criminal, porquanto, como se vê no caso em comento, o juiz singular, de maneira discricionária e sem transpassar critérios fracionais expostos pela doutrina e jurisprudência, fixou patamares proporcionais e razoáveis. Nesse sentido, assenta o STJ. E aqui eu trago uma decisão do STJ corroborando com esse entendimento, né? Aliás, trago mais de uma decisão daquele sodalício. E continuo. Neste condão, se inclina a primeira Câmara Criminal deste tribunal, resguardando o critério aplicado pelo juiz de piso, especialmente quando sequer ultrapassa as frações 1/6 e 1/8. E aí cito decisão na qual foi relator da primeira Câmara. Cito também decisão da segunda Câmara Criminal, utilizando esse mesmo tipo de entendimento. Decisão por unanimidade, diga-se. E também da terceira Câmara Criminal deste tribunal.
igualmente por unanimidade, seguindo esse mesmo entendimento. E continuo dizendo, diante da menção dos aludidos acórdons prolatados pelos três órgãos criminais julgadores deste Tribunal de Justiça, compreendo que se deve manter os cálculos aplicados pelo juiz singular, porquanto, em sentido diverso, consequentemente, esta sessão criminal estaria corroendo a segurança jurídica, pois existiria verdadeira incongruência entre as decisões das câmaras criminais em relação às da sessão criminal, principalmente quando esta é formada por todos os membros que compõem as câmaras criminais. Como já explanado neste voto declarado, os critérios de um sexto e um oitavo tratam-se, na verdade, de uma espécie de farol orientador, não tendo caráter de vincular o julgador na sua aplicabilidade. Além disso, entendo que os parâmetros utilizados pelo juiz singular não se encontram desproporcionais e irrazoáveis, porquanto atendem ao significado necessário da reprimenda. Por conseguinte, diante dos fundamentos alhures, entendo que a pena definitiva perfaz o quanto de 16 anos, 7 meses e 6 dias de reclusão, visto que os cálculos aplicados pelo juiz singular encontram-se mais benéficos para o requerente e nos limites da proporcionalidade e razoabilidade, bem como estão abaixo das frações de um sexto e um oitavo. Diante do exposto, peço vênia ao eminente relator para divergir parcialmente de seu entendimento e votar pelo conhecimento e julgar parcialmente procedente a revisão criminal, redimensionando a pena para 16 anos, 7 meses, 6 dias de reclusão em regime fechado, ficando mantidas as demais disposições da sentença. Apenas a divergência no tocante à pena final fixada. Eu venho aqui me manifestando no sentido de aquiescer, de considerar o montante fixado pelo juiz singular, para não ferir o princípio da reformação em peixe. É como voto, senhor presidente. Eu entendi, Vossa Excelência, votou de acordo com o Carneiro, desembargador Carneiro Lima, que é o relator, mas dando parcial provimento por outros motivos, não é isso? Exatamente. Então, desembargador Henrique, quer falar? O desembargador Carneiro, ele, no primeiro voto dele, ele botou 18 anos em voto provisório, e agora, nesse voto aqui, ele fixou a pena em 15 anos, 7 meses e 6 dias, tirando aquelas circunstâncias do artigo 59. Não foi isso, desembargador Carneiro? Foi exatamente isso. E ele fixou a pena base. Na segunda etapa do coisa, ele disse que não tinha atenuantes, mas tinha a agravante do artigo 121, parágrafo 2º, 4, e aumentou um sexto. E no cálculo, nesse cálculo, deu 2 anos e pouco, e ao total restaria em 18 anos, 2 meses e 12 dias. Isso. O desembargador Mário encontrou um sexto, ele aplicou a mesma pena, 15 anos. Eu estou errada, desembargador Mário? Não, está certo. A diferença é só na agravante. A diferença, desembargadora Adelina, é só na agravante. O montante da agravante. O desembargador Carneiro ficou em 18 e no meu voto está vindo 16. Não, é porque um sexto de 15 anos e 7 meses. Dá quanto? 2 anos, não é não? É, mais ou menos isso aí. Só que calculando um sexto de 15 anos, 7 meses e 6 dias. Dá mais de 2 anos. Eu não fiz o cálculo. É 2 anos e 3 meses, mais ou menos, algo assim. Aí, somado os 2 anos e pouco aos 15 anos, vai dar 18 anos. Não é isso, não, desembargador Mário? Não, pois é. Tem uma calculadora aí? Não, mas o juiz singular utilizou um patamar maior. De um oitavo. E eu venho, pronto, e eu venho me acostumando. Mas a não reforma impédia no sentido de você não ultrapassar a pena ao que foi estipulado na origem. Na origem, ele ficou em 19 anos. E apesar da circunstância dele, que nós podemos rever os fundamentos do artigo 59, independente do que o juiz determinar lá, com outro fundamento. Esse crime foi premeditado numa rua à noite. Foi dado vários tiros
no meio da rua. Quer dizer, são circunstâncias que agravam realmente a situação dele. E, na época, o juiz singular fixou em 18 anos a pena base. E deu um ano na agravante. Daí porque deu 19. Mas, embargador, é porque foram retiradas vetoriais, se não me engano, duas vetoriais dos 59, compreende? E mesmo retiradas, se ele quisesse, ele teria elementos para fundamentar a decisão em 18 anos. Mas mesmo assim, tiradas essas duas circunstâncias do artigo 59, o desembargador Carneiro, ele reduziu a pena base para 15 anos, 7 meses e 6 dias. E aplicou um sexto na agravante do artigo 121, parágrafo segundo 4. Foi isso. E a soma dessa agravante com a pena base, nova pena base, que foi dada, que anterior era 18 anos, a pena final restou em 18 anos e 2 meses e 2 dias, 12 dias. Quer dizer, menor do que a pena anteriormente aplicada na pena original, que era de 19 anos. Isso. E apenas a diferença, apenas a diferença entre o meu voto e o do desembargador Carneiro é de que, na consideração do montante dessa agravante, eu venho mantendo o quanto fixado pelo juiz, tratando-se de uma revisão criminal e considerando que o montante arbitrado por ele não se apresenta como um montante teratológico, um montante desproporcional. Apenas isso. Por isso que no meu cálculo, deu 16 anos. Sim, falei reforma império. Eu estou só justificando que eu não vejo como alguém falar aqui em reforma império, levando em consideração que a pena hora aplicada em definitivo, hoje, agora, se tornaria em 18 anos, 2 meses e 12 dias. E não, e anteriormente era 19 anos. Então, ficou abaixo do que foi estipulado em primeiro grau. É isso que eu estou dizendo. Mas a reformagem de Pérez, Badura, no sentido de que, não considerando o montante utilizado pelo juiz singular na agravante, em sede de uma revisional, se estaria aumentando a pena, não em relação ao que o juiz fixou, mas em relação ao processo dosimétrico. Essas decisões que eu cito aqui, que eu não li para poupá-lo, são exatamente no sentido de que a não-reformação em tese é utilizada também durante o processo dosimétrico e não só em função da pena final. Compreende? Por isso que eu digo não-reformação em tese. A pena final não pode ser superior àquela que foi dada na base. É isso. Também é isso. Então, pronto. Embargador Henrique Jorge, Gonçalves, você quer se manifestar? Eu não votei ainda nesse caso. Eu fiz uma observação também, no início, em relação à dosimetria da pena. Aliás, o desembargador Henrique e o desembargador Edna fizeram a observação, eu fiz uma correção e coloquei os novos termos. Dei até a resposta no chat para explicar melhor o que eu tinha feito quanto à dosimetria. Houve um erro em relação a erro material em relação ao quanto inicial de condenação da pena, né? Para o juiz primeiro. Pronto, vou voltar, presidente. Pois não, desembargador Henrique. Como foi bem informado aí pelo desembargador relator, eu fiz uma observação, depois a desembargadora também fez, e o desembargador relator, ele reformulou o entendimento dele e aplicou a pena base em 15 anos, 7 meses e 6 dias. Não é isso, desembargador relator? Sim, correto. Por quê? Porque antes o juízo de origem tinha considerado 5 circunstâncias desfavoráveis. Como o relator afastou 2, a personalidade e a conduta social, restaram apenas 3 condições desfavoráveis: a culpabilidade, as circunstâncias e os maus antecedentes. Aí ele corrigiu e, ao invés de aplicar de 18 anos, lá como ele já tinha mencionado, ele aplicou a pena base 15 anos, 7 meses e 6 dias. Como se trata de um homicídio duplamente qualificado, a primeira qualificadora serve para qualificar o crime e a segunda qualificadora serve para agravar a pena.
Então, nessa nova dosimetria da pena do eminente relator, ele considerou a agravante, que no caso a senhora, em 1/6. Já, por sua vez, o desembargador Mário Parente divergiu agora somente nesta segunda fase. Ele disse que deve prevalecer o juízo de origem, que aumentou essa pena, da pena base, em relação à agravante, a segunda agravante da desprevenção surpresa, em apenas 1 ano, sob pena do reformatio impetus. E realmente, pedindo vênia ao eminente desembargador relator, ao desembargador Carneirinho, como eminente desembargadora Adelineide, eu também entendo, tem entendimento do STJ nesse sentido, que deve se observar em todas as fases, senão vai ser, se o juiz só acrescentou um ano e não acrescentou 1/6, nem 1/8, ele apenas acrescentou, se nós estamos acrescentando 1/6, nós estamos reformando, nós estamos aumentando essa pena. Então, eu assim entendo como desembargador Mauro que não se pode aumentar essa pena nessa fase também, não é só na pena, na fase final, no resultado final, mas também nas fases intermediárias da dosimetria da pena. Então, sem delongas, senhor presidente, eu adiro, como eu já tinha feito anteriormente, ao voto divergente aberto pelo desembargador Mário, no sentido de aplicar a pena base que o relator fez em 15 anos, 7 meses e 6 dias, mas não em aplicar o aumento pelo agravante da desprevenção de 1/6, em sim, em 1 ano, que foi assim como o juiz de primeiro grau, na origem, ele acrescentou 1 ano, apenas 1 ano. Então, ficando uma pena definitiva, 16 anos, 7 meses e 6 dias. É como voto, senhor presidente. Alguém quer se manifestar? Senhor presidente, eu também não havia votado anteriormente. Desembargador Lincoln, minha internet caiu por 1 segundo, mas falta votar, depois do desembargador Henrique, o desembargador Pádua, a desembargadora Edna, o desembargador Tarcílio e o doutor Jaime Medeiros. Ah, sim. Então vamos convocá-los. Desembargadora Edna, como vota? Senhor presidente, eu já tinha lido o voto declarado do desembargador Mário e agora com as explicações do desembargador Henrique, eu... mantenho o meu entendimento de acompanhar a divergência. Desembargador Pardo Lincoln. Desembargador Pardo, como vota? Senhor presidente, eminentes pares, eu li o voto inicial do desembargador Carneiro, depois com a retificação que ele fez, e a declaração de voto do desembargador Mário, eu percebo que é bem mais benéfica ao réu, tendo em vista que ele acompanhou o que o juiz do primeiro grau aplicou no aumento da pena de 1 ano apenas. Então, é realmente a situação que beneficia o réu e que essa tese de que o não reformatio impetus é aplicado para todas as fases da dosimetria da pena, não tem a menor dúvida, né? Então, eu acompanho o voto, a declaração de voto do desembargador Mário. Conhecimento parcial da revisão com a dosimetria da pena de acordo com a declaração de voto do desembargador Mário. Pois não. O que falta mais, Nilson? Na sequência... Desembargador Mário, aliás, Jaime Pedeiros Neto. Desembargador Tarcílio, antes dele, senhor presidente. É porque eu estou sem aqui, sem a ordem. Eu chamo como voto o desembargador Tarcílio. Senhor presidente, eminentes pares, foi muito bem discutido pelos colegas, principalmente essa questão do reformatio impetus em todas as fases, né, de forma que eu acompanho o relator, mas com uma divergência no ajuste dosimétrico
exposto no voto declarado do desembargador Mário, senhor presidente. Pois não. Quem falta votar? Desembargadora Lígia votou? Votou. Falta o doutor Jaime. Doutor Jaime Medeiros Neto, com a palavra. Pois não, excelência. Eu peço vênia ao eminente relator, mas em obséquio ao princípio do não reformácio in pejus, eu acompanho integralmente a divergência estabelecida pelo desembargador Mário Parente Teófilo Neto. Desembargador Sérgio, votou? Senhor presidente, pois não. Eu gostaria de me manifestar. Pois não, Vossa Excelência com a palavra. Senador Marlúcio. Obrigada, senhor presidente. Em face dessas considerações, né, tão elucidativas, trazidas pelo desembargador Mário e também pelo desembargador Henrique, eu quero declarar meu voto com o relator, mas considerando essas considerações, levando em consideração essas observações que foram feitas no voto divergente com relação à dosimetria da pena. Eu acompanho, então, a divergência nessa questão. É o meu voto, senhor presidente. Pois não. Então, posso anunciar o julgamento? Falta alguém votar? Desembargadora Lígia, já votou? Já votei e mantenho meu voto. Pois não. Desembargador Carneiro Lima é o relator. Desembargador, eu vou anunciar o julgamento, então. A corte, por maioria, conheceu da revisão criminal e lhe deu parcial provimento nos termos do voto do desembargador Mário Teófilo Neto, que divergiu nos termos do voto, que divergiu em relação à tese da reformação impejus. A divergência é apenas com relação ao cálculo da dosimetria da pena no que tange a pena final. Exatamente. No mais, exatamente. O voto também que ela foi acompanhado. É conhecida e parcialmente provida. Isso. Nos termos do voto da divergência. Então, ponto 08 foi votado. 09. A revisão criminal número 062-2793, dígito 41. É a revisão criminal parcialmente conhecida, mas improvida. E a decisão é unânime. 10. A representação criminal, notícia crime número 000. 1507, dígito 13. A corte, por unanimidade, julgou procedente a representação criminal nos termos do voto do eminente relator. Número 11. Embargos infringentes de nulidade, número 001-0420, está sendo adiado. Pedido da relatoria. 12. Revisão criminal número 062-9722, dígito 27. A corte, por unanimidade, conheceu parcialmente da revisão criminal, mas julgou improcedente na parte conhecida, nos termos do voto do eminente relator. Vamos aos processos extra-pauta. 01. Desaforamento de julgamento, número 000-1656, dígito 52. A corte, por unanimidade, conheceu e deferiu o pedido de desaforamento de julgamento nos termos do voto do relator. 202. Desaforamento de julgamento número 062-4934, dígito 33. A corte, por unanimidade, conheceu e deferiu o pedido de desaforamento de julgamento nos termos do voto do relator. 03. Agravo regimental número 062-0068, dígito 79. A corte, por unanimidade, conheceu e negou provimento ao agravo regimental nos termos do voto da eminente relatora. 04.
agravo regimental número 062-03-31, dígito 14. A Corte, por unanimidade, não conheceu do agravo regimental nos termos do voto da eminente relatora. 05. Desaforamento de julgamento número 000-1972, dígito 65. A Corte, por unanimidade, conheceu e deferiu o pedido de desaforamento de julgamento nos termos do voto do eminente relator. 06. Pedido de desaforamento de julgamento número 062-2608, dígito 03. A Corte, por unanimidade, julgou improcedente o desaforamento de julgamento nos termos do voto da eminente relatora. 07. Desaforamento de julgamento número 062-9871, dígito 23. A Corte, por unanimidade, negou provimento ao desaforamento de julgamento nos termos do voto da eminente relatora. 08. Agravo regimental número 062-2439, dígito 50. A Corte, por unanimidade, conheceu e negou provimento ao agravo regimental nos termos do voto do eminente relator. Processo 09. Agravo regimental número 062-9595, dígito 89, já foi julgado. 010. Desaforamento de julgamento número 000-1558, dígito 67. A Corte, por unanimidade, conheceu e deu provimento ao desaforamento de julgamento nos termos do voto do eminente relator. 011. Embargo de declaração número 002-8272, dígito 20. A Corte, por unanimidade, negou provimento ao embargo de declaração nos termos do voto do eminente relator. De julgamento era só. Depois, Desembargador Mário, depois você dita aquela parte da ementa do julgamento que foi julgado, que foi vencedor, voto vencedor. Pois não. Pois não? Eu queria só até um pedido de esclarecimento de minha parte. Pode ser que eu tenha compreendido errado. Já foi julgado, inclusive, o processo, mas só para esclarecer, a fim de a gente até evitar algum tipo de precedente. Naquela sustentação oral de um agravo interno de relatoria do desembargador Sérgio, que teve a sustentação oral, me parece que não é o caso de se fazer sustentação oral em sede de agravo interno, por força do regimento. Ou estaria eu equivocado? Tem razão. Eu arguo esse questionamento, Bado Henrique, com base no artigo 121 do nosso regimento, inciso 2. Exatamente. Que diz textualmente, não cabe sustentação oral, inciso 2, nos agravos internos, salvo nos casos de extinção pelo relator da ação rescisória, da ação penal originária, do habeas corpus, do habeas data, do mandado de injunção, do mandado de segurança e da reclamação de competência originária do tribunal. Me parece que não estaria enquadrado em alguma dessas hipóteses, o referido processo. É isso mesmo. Só para fins de registro. Desembargador Sérgio não julgou extinto monocraticamente? A revisão criminal foi julgada extinta monocraticamente. Entrou com um agravo. Não conheceu. Ele não conheceu. Não, mas se refere à ação penal, ação rescisória, não é o caso. Ação penal originária, habeas corpus, habeas data. Não fala de revisão criminal. No 09 é um agravo regimental do desembargador Sérgio. Ele conheceu e deu parcial provimento. Mas a questão, senhor presidente, é o fundamento normativo para haver sustentação oral em sede de agravo interno. Porque não me parece que, no caso, não caberia. Não cabe. Porque não estaria dentro das exceções do inciso 2 do artigo 121 do regimento do Tribunal de Justiça.
Desembargador Sérgio quer pedir vista? Isso, presidente. Sim. Não é o não julgado? Perdão. Desembargador, estou lhe ouvindo. Obrigado. É preservar outras situações. Eu acho que não é o caso de pedir vista, não. Ele acho que o que ele está falando aí é justamente para que a gente defina se exatamente. Não, já foi julgado. Estou querendo voltar no julgamento, não. Para a gente esclarecer. Certo, não é porque eu pensei que Vossa Excelência queria rever. Não, Osmador, de maneira nenhuma. Até porque não vai interferir a ocorrência da sustentação ou não. Não vai interferir no resultado. Apenas, como eu disse no início, para que nós evitemos a questão de criar um precedente futuramente, né? Aí vai se invocar a sustentação em agravo interno, citando esse caso, por exemplo, né? Seria um precedente. Por isso que eu queria colocar a questão a fim de a gente esclarecer se cabe ou se não cabe. Foi não bem advertido, Vossa Excelência. Segundo o artigo aí, 121, não cabe. Doutor Nilson? Desembargador Lincoln, só trazer, se o senhor me permite, trazer o argumento para a discussão, que é o argumento que os advogados se pautam. Realmente, como desembargamento, não tem previsão do que se utiliza, se dá a... Está cortando. A revisão criminal, tratamento similar... Ação rescisória. Esse é o argumento. Está cortando. Ação rescisória. Doutor Nilson, está cortando sua palavra? Escuta, desembargador Lincoln. Agora sim. Se der uma analogia. Exato, desembargador Maru. Similar à extinção da rescisória. Estou só trazendo o argumento que é apontado pelos advogados. Eu trago aqui. Eu sugiro, senhor presidente, se Vossa Excelência me permitir ainda, eu sugiro. Que quando houver solicitação de sustentação oral em sede de agravo interno, que o colegiado possa deliberar, como até matéria preliminar, se cabe ou se não cabe, para que a gente evite esse tipo de dúvida das próximas vezes. Né? Pois não. Uma questão preliminar, se colocasse em votação esse cabimento ou não. Inclusive, podia ser... aventada a hipótese, o estudo pelo próprio revisor. O revisor podia também se manifestar antes do plenário, né? Mas assim, antes de passar até mesmo a leitura do relatório, que se submetesse à votação da sessão criminal. Dizer, olha, aqui tem um pedido de sustentação oral. Eu coloco aqui sobre a apreciação do colegiado, se entende que cabe ou não cabe. Aí nós votaríamos. Voltando um processo, nós firmaríamos um precedente, né? Agora entendi. Isso, né? Agora entendi. Muito bem. Desembargador Mário, desembargador presidente, como estávamos conversando antes do início da sessão, eu até solicitei do doutor Nilson que encaminhasse para os nossos e-mails a pauta com as sustentações orais, com antecedência, claro, né? Aquele prazo, né? Como as câmaras já fazem, a secretaria das câmaras já fazem, é enviar para os desembargadores que compõem a sessão a pauta com as sustentações orais, isso com antecedência, né? Aí, muito bem. Até para nos prepararmos para esses questionamentos. Pois não. É porque os que não têm sustentação oral já fica fácil de apreciar, né? Sim. Então fica essa minha sugestão, senhor presidente, que eu submeto aos eventuais. Eu estou pensando em adotar, então, de agora por diante,
essa providência de que quando houver pedido de sustentação oral, antes seja submetido o seu cabimento ao plenário. E que se finaliza colegiado. Finaliza para todas as outras vezes, não é isso? Isso. Oi. Lá no órgão especial, no caso de revisão, o presidente concede, não é? Embargadora, não, a competência para revisão criminal... Não, criminal não. No órgão especial, quando tem um agravo desse jeito, eles pedem, o presidente concede, eu não me recordo disso. Não, tem uma situação específica que é feita analogicamente, que é no pedido de suspensão de liminar, salvo engano. Mas... Nesse caso, o presidente concede, não é? Exato, tem um caso só. Não foi um caso deste. Mas não é exatamente igual, não é exatamente igual, desembargadora Dalinei. Porque o regimento não concede, né? Não tem sustentação oral. Agora ele concede não. Na época de liminar no órgão especial. Isso, desembargadora Dalinei. Eu estou aqui com um ofício que eu recebi atrasado, uns 3 dias, era para ter sido dado conhecimento ao plenário na sessão anterior. Mas chegou às minhas mãos 3 dias depois da sessão, 3 ou 4 dias depois da sessão. É um ofício do interesse do desembargador Mário Parente Teófilo Neto. É do dia 27 de agosto de 2020. Ao excelentíssimo senhor desembargador Francisco Lincoln Araújo Silva, presidente da sessão criminal do Tribunal de Justiça do Estado do Ceará. Assunto, situação... da vara de delitos de organização criminosa. Excelentíssimo presidente, é sabido que a vara de delitos de organização criminosa fora criada em 22 de fevereiro de 2018 por meio da lei 16.505 de 2018, sendo efetivamente instalada no dia 12 de setembro de 2018, tendo como competência processar e julgar crimes envolvendo atividades de organizações criminosas. Ocorre que há um grande incremento do número de habeas corpus expedidos, impetrados, minha vista está ruim, eu vou receber os outros agora, deste sodalício, cujo objeto está relacionado ao excesso de prazo na formação da culpa, em especial, na ausência de designação de audiência de instrução e julgamento ou negativação de prestação jurisdicional por parte da referida vara. A demanda exponencial de processos na aludia da unidade judiciária pode ser analisada por meio do Sistema Eletrônico de Informações, SEI, em que consta o número de 1.160 processos novos e como pendentes de julgamento a mil processos. Além disso, é possível constatar que o número de processos entrados entre os meses de janeiro e agosto do corrente são expressamente superiores ao quantitativo de processos julgados, como se vê da análise
do gráfico abaixo citado por meio de dados fornecidos pelo SEI a título de melhor compreensão. Aqui tem os dados, tem uns gráficos. Diante do aludido gráfico, pode-se concluir que em nenhum mês de 2020 o número de processos julgados fora superior ao número de entrados, resultando, portanto, em uma gradativa inviabilidade de se manter uma efetiva prestação jurisdicional. Assim, considerando a relevância do assunto, sobretudo pelo fato da urgência com que se deve proceder nos processos de réus presos, e ainda pela peculiaridade dos crimes de organização criminosa, que ensejam uma cadeia de outros delitos, faz-se necessário um acompanhamento constante junto à vara de delitos de organizações criminosas, com o escopo de diagnosticar não só a atual situação da referida unidade judiciária, mas também a partir de uma visão prospectiva, a fim de realizar uma administração sistêmica, ou seja, torna-se necessário averiguar quais as dificuldades enfrentadas pela unidade com o fim de evitar reflexos ou impactos negativos, em especial na duração dos processos. Com o intuito de auxiliar nos trabalhos que serão desenvolvidos pelos setores responsáveis desta egrégia corte, apresento algumas sugestões para possíveis aplicações de maneira imediata. 1. Designação de juízes auxiliares para a realização dos atos audienciais. 2. Seminário de sensibilização para os magistrados das varas criminais da capital e do interior. 3. Lotação de servidores. E 4. Inclusão de estagiários de pós-graduação para atuarem especificamente na vara de delitos de organização criminosa. Assim, venho solicitar que Vossa Excelência comunique o teor deste ofício aos desembargadores integrantes das câmaras criminais desta Corte de Justiça para conhecimento e posterior discussão durante a sessão criminal, que será realizada no dia 31 de agosto de 2020, que eu recebi depois, né? Para encaminhamento à presidência deste sodalício, a fim de adotar as providências que entender cabíveis. Colho do ensejo para externar a Vossa Excelência os sentimentos de elevada consideração e apreço. Respeitosamente, Mário Parente Teófilo Neto, desembargador. Alguém quer se manifestar?
Desembargador Lincoln, se Vossa Excelência me permitir, só para esclarecer ainda mais o que Vossa Excelência leu, rapidamente para colocar para os eminentes pares. O que nós temos observado na primeira Câmara, por exemplo, é um grande aumento de processos, notadamente de habeas corpus, em que a autoridade coatora é o juiz da vara de organizações criminosas do estado do Ceará. Por vezes, inclusive, nós ouvimos, não é tão raro, os advogados, por exemplo, em sustentação oral, se expressarem da seguinte maneira: a desorganizada vara de organizações criminosas. A gente, por vezes, escuta esse tipo de referência, né? A desorganizada vara de organizações criminosas. O que se percebe, muitas vezes, é que há uma grande demanda de feitos naquela vara. E, em razão do número de habeas corpus cada vez mais crescente, envolvendo a autoridade coatora, a autoridade judiciária da referida vara, então, foi motivado por isso, que nós, então, enviamos esse ofício, senhor presidente, para que a sessão criminal informasse ou encaminhasse à presidência o fato, o que está acontecendo, e sugerindo, né, possíveis medidas, né, dentre outras que a presidência, obviamente, o tribunal, poderá adotar. Mas, por exemplo, né, colocar mais juízes nessa vara para que possa aumentar a produção, né? Porque o número de habeas corpus, principalmente invocando excesso de prazo, tem crescido em muito. Inclusive, eu trago um gráfico nesse ofício, nós nos demos ao trabalho de fazer uma pesquisa, em que o volume de processos que adentram é bem maior do que o volume de processos que de lá saem. O que leva à sensação de que a situação tende a só aumentar, só piorar, né? Então, a minha sugestão, senhor presidente, talvez o fato mereça uma análise até mais aprofundada por parte dos colegas, seria, se Vossa Excelência concordar, distribuir para os gabinetes dos desembargadores este ofício com essas sugestões, até para poder colher mais sugestões, outras sugestões, que nós pudéssemos somar a essas. E, então, a sessão criminal, através de Vossa Excelência, encaminharia à presidência essa nossa preocupação do colegiado, com uma sugestão de medidas que poderiam ser adotadas. Seria esse o que você fez, senhor presidente? Então, poderia o plenário aprovando, eu poderia encaminhar a cópia desse ofício ao presidente e também aos gabinetes dos desembargadores. Eu queria me manifestar a respeito dessa situação que tem nos preocupado bastante, né? A todos nós. Eu acredito até que seja uma percepção comum. Há algum tempo temos notado que o número de demandas postas sob a jurisdição da Vara Única de Delitos de Organização Criminosas, que abrange todo o estado do Ceará, encontra-se já em volume bem superior à capacidade operacional da referida unidade judiciária. Essa sobrecarga acarreta, ao cabo, o desvirtuamento do elevado propósito público que animou a instalação do módulo judiciário especializado, qual seja uma resposta judicial mais ágil, efetiva e segura às demandas que envolvem os delitos perpetrados no âmbito de tão deletérias entidades criminosas, uma vez que, com o excesso de demandas, cuidando-se, ademais, e no mais das vezes, de feitos de alta complexidade probatória, com elevado número de réus, com acusações de gravidade exacerbada, há uma demora que, por vezes, dá margem a alegações consistentes de excesso de prazo na formação da culpa. Temos nos deparado diuturnamente, na lida em nossa seara, com ações de habeas corpus com esse fundamento, o qual, por mais que possamos validamente justificar a demora, em cada caso concreto, exatamente pela complexidade dos feitos, há de ser levado em conta no âmbito da administração judiciária para estudarmos e encontrarmos soluções que possam mitigar o problema do qual ora tratamos. Eu tenho, assim, a minha sugestão, eu queria sugerir, então,
que se encaminhasse, claro, esse ofício, o desembargador Mário. A sugestão dele também eu acho muito apropriada, né, de que fosse encaminhado para os desembargadores que compõem as câmaras criminais, esse teor desse ofício, que inclusive ele fez um levantamento excelente, isso vai esclarecer mais ainda a situação, e que nós pudéssemos também manifestarmos, sugerirmos alguma ideia. Eu aqui já estou sugerindo, né, a instituição, claro, pela presidência do tribunal, de um grupo de estudo formado por servidores da área administrativa do tribunal, acerca até da viabilidade, sei lá, de criação de uma outra vara, porque é uma demanda imensa, abrange todo o estado do Ceará, todas as comarcas do estado do Ceará. Então, assim, até a viabilidade ou transformação de alguma... Eu sei que é composto por 3 juízes, né? Mas, sei lá, até em se pensar em transformação de varas. Só sei que a situação nós temos que enfrentar, né, desembargador Mário? Acho importantíssimo essa sua preocupação e essa manifestação aí nesse ofício. Ele é uma vara que possui pela sua... É uma vara que, por sua natureza, tem uma complexidade muito grande de processo. Processo com 53 réus, 40 e tantos réus, e a gente fica recebendo habeas corpus de cada um em particular. De forma que é preocupante realmente essa questão dessa vara. Talvez se não pudesse criar uma vara agora, no primeiro momento, uma nova vara de organização criminosa, era se fosse possível, pelo menos, 2 juízes em trabalho auxiliar ao grupo. Porque aí esse juiz ficaria com o quê? Com a análise primeira das denúncias, porque muitas vezes nós estamos pegando conflito de competência, porque muitos processos estão sendo remanejados para lá do estado todo. E, às vezes, quando se é decidido na Câmara, a gente decide pela competência originária da comarca ou da vara de tóxico e tudo. Então, eu acho que a gente podia ter uma sugestão no primeiro momento, se o tribunal não tivesse condições agora de criar uma vara nova, que deveria ser, né? Porque seria a de criar 2 juízes auxiliares. Eu só acho que a gente tem que pensar numa sugestão definitiva. A exemplo do que já vem sendo feito aí na reforma, né, administrativa, naquelas comarcas do interior, com mais de 2 varas. Então, que essa comissão, quem sabe, essa comissão que já está tratando dessa reforma administrativa, que também se inserisse essa situação da vara de organizações criminosas de Fortaleza. Presidente. É em Fortaleza, mas abrange todo o estado do Ceará. O problema é... Desembargadora Marlúcia, só para dar um exemplo, para a desembargadora Marlúcia e aos demais colegas, o gráfico que eu trago faz um levantamento desde janeiro até agosto, processos entrados e processos saídos da referida vara. Só para ficar no mês de agosto, entraram 147 processos, saíram 22. Entraram 147, saíram 22. É demanda que vai ficar de pressão. Sim, em todos os meses deste ano, entraram muito mais, não é só mais, não, muito mais do que saíram. Então, assim, penso que o Tribunal de Justiça há de realizar algum trabalho nessa vara. Porque se a gente deixar como está, a situação só vai piorar. Com certeza. Presidente. Com licença, Eduardo Mário. O que tem acontecido, uma das coisas que tem acontecido na vara de organizações criminosas é a questão da admissibilidade desse tipo de crime. Os juízes têm a tendência de considerar a organização criminosa sobre esse fato, o sujeito chegar e dizer, eu sou de facção tal. Sim, pode. Isso não caracteriza a organização criminosa. O sujeito pode pertencer a uma facção, mas ele pode agir por conta própria. E nem por isso é organização criminosa. Então, precisa de um filtro lá na vara. Outra coisa que é uma dificuldade que no ano passado eu falei com o corregedor, a questão do sigilo, para a gente ver um processo de organização criminal. É ridículo. Nós que vamos reformar, possivelmente, uma decisão, nós temos limitações para ver uma ação lá na vara.
Agora, quando nós pedimos por escrito,